me confunde da cabeça aos pés, mas por dentro te devoro. Eu estava com saudade, eu voltei agora. Ô, Tarcísio, a gente tava morrendo de saudade de você também, cara. Seja bem-vindo de novo. Toca aqui, meu amor. Ah, que alegria. Que coisa boa. Seja bem-vindo de volta. Que maravilha. A nossa casa. Então por hoje é isso, galera. Tá de bonaça, vamos lá. Tava até bom, né? Mandar um abraço pra aquelas pessoas que não estão aqui, né? É verdade. Não consigo lembrar que esse cara. É, eu sei que não. É. O Adriano, o Fofão. E a Luísa, que ficou no Canadá. Nossa, sério, velho? Ixi, Maria, velho. Não, peraí, mas... Aqui, ó, eu fiz uma aposta ontem, velho, que não ia rolar isso aqui hoje. Eu fiz uma aposta, os caras falaram, aposta que amanhã vai ser só a Luísa do Canadá. Eu acho não... ridículo isso, velho. Eu queria que você saísse. Então vamos lá.
Não ia ter questão de quem fizesse a piada sem graça e ia ter que ir embora? Sim, mas ele trouxe o Flatless hoje, velho. Daí não vai rolar nada. Ele tem crédito. Vocês estão tocar? Se baixa, ele vai perder toda a graça, velho. Tá bom. Hoje o assunto é o quê, galera? Nossa. Ah, em homenagem ao mês de nascimento. O menino de Javan, né? Não é? O Javan nasceu em janeiro. É, aniversário de um aninho. Não. Gente, o Djavan, que é um dos maiores músicos da música brasileira. Cara, do universo inteiro. Violento. Inteiro. Assim. Nossa, é o meu mestre. Ele é cabuloso. Não, mas ele é mestre da galera, né? É, acho que não, mas eu não fico com inveja, não. Eu não fico com ciúme, não, cara. Ele é mestre todo mundo, como você disse. Enfim, o Djavan é um monstro. O cara é sensacional. Quem não conhece direito, faça esse favor. É, quem não conhece, chega aí, Djavan. Chega. Só eu chorando aqui. Ele veio jogar um Play 3 aqui. É, tá aqui, ó. Entra aqui. Mas é sensacional. E esse mês é o mês de comemoração do aniversário do Djavan. Então a gente aproveitou que a data tá próxima aí, acho que dia 27 de isso. janeiro, né? Quantos aninhos? Ah, bastante. Viu? 60, a gente arrumou um pretexto. Seja discreto, Patrick. É, enfim. Desculpa. Djavan. Seria legal se o Djavan assistisse, né, velho? É, papai, eu te amo. Volta aí, Miguel. Volta então, aí, vamos lá. Miguel. Vamos lá então, abraços, perguntinhas, comentários. Alô, abraço. Daniel V Music. Nossa, eu não tô bem mexendo. Mandem um abraço pra mim, Daniel Vitor, e pra banda EDS. Aí, Daniel Music e banda EDS. Uhul! EDS. Abraço da galera se preparando. Depois manda pra gente o som de vocês aí. Vocês tocam, tal, fazer pra fazer um palco sacar. É verdade. Uhum. Entra lá no site, faz um cadastro, manda o palco. Massa. Galera do palco MP3 aí, ó, manda pra gente um recadinho com o endereço do palco, né? Que aí a galera vai ver e vai acessar a página de vocês. Isso aí, bacana. Divulgar o trabalho. Muito sim. Massa. Sim, sim. Rodrigo Beron, 27. Sou uruguaio e sempre que posso assisto vocês. Mandem um abraço. Não, tem que ler tudo com... Sou uruguaio e sempre que posso assisto vocês. Vocês, né? Vocês. Mandem um abraço para mim e meu irmão. Aí, Rodrigo, oh, um abraço, cara. Irmão. É um prazer. Nossa, Mercosul. Como é que é aquela piada do Paraguai? Fui num bar em Assunção. É Uruguai. Sorridente, já vai lá. Cuidado com isso aí. Cantar Uruguai, né? É, foi mal. Mas é porque você não lembra daquela piada do Paraguai? É péssimo. Foi num baile em assistência. Cadê o cara assim, chega, né? E diz assim, ó. Soy paraguaio, vim para matarte. E o outro, para quê? Paraguaio! Mas já tinha contado essa é aqui, bom, eu velho. Gostei. Sério? Eu gostei, velho. Qual foi o ao vivo que você contou esse trem, velho? Ah, acho que alguém mandou essa uma vez, né? É. Ó, o Thales do Nascimento. Acredito que comecei tocando na igreja com músicas que aprendi aqui. Nada Além do Sangue com Patrick Blancos. E não só essa, mas também Renovo-me, entre outras. Muito show esse site, devia aparecer no Jô Soares. A gente também acha, né? A gente também acha. Ó, tem sugestão de pauta no site do Jô, entra lá e manda ver. É, tá muito fraquinha a pauta do Jô. Muito fraquinha. Foi mal, Jô? Na verdade, o Jô deveria participar com a gente aqui. É, eu acho que o Jô deveria vir aqui. O Jô chega aqui. Vou entrevistar o Jô, né? Eu tenho um povo gigante lá em casa. Pô, ia ser legal se a gente tivesse um Não, mas Alex você tá aqui, né, mandando bem, cara. Você vai ser convidado. Tá assim, indo bem pra caramba. Aí, galera, mas vamos aproveitar pra mandar um abração aqui de agradecimento aos nossos apoiadores aqui do Cifra Club e do Cifra Club TV, que são a Boss, a Musitec,
a Eagle, a Nig, Basso, Planet Waves, Holland, Phonic, Santo Ângelo, o Carron Pitch. Ô, oh, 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 Pitch! Mas eu achava que ele tava aqui hoje, porque... É. Cadê ele, cara? Pô... Pitch, cadê você, Peach? Cara? Eu, sério mesmo, se pegar. Ah, pra você entrar e ver todo o catálogo do Smash Petition lá, é o carronpitch.com. É, e abre os bracinhos, né, velho? Pitch, cadê você, olha, cara? Olha os alunos lá, Felipe Marques. Olha lá, pulou. Onde estava? Ali, ó. Ah, queria mandar um abraço aí pra galera do álbum de alunos lá do Citra Club, que é o Felipe Marins, o Valmir Ferreira, Iago Reis, Matheus Cavazo, João Marcos Pezim, João de Araxá, o Cláudio Caduri, eu acho que é esse o sobrenome. E o Claudinei Marconcini, além do Matheus Velasco. Galera, um abração pra vocês aí. Tá sendo muito legal bater esses papos aí. Eu participei. E um abraço pros gruveiros. O Tarcinho participou. O Patrick fingiu que participou. Eu participei. Ah, passou três respostas e foi embora. O Fofão tá de férias, né? Ele me ligou hoje e falou assim, Léo... Cadê o Patrick? Falei, Patrick tá aqui no computador dele. Falei, cara, eu tô falando com ele desde 7 horas da manhã. Ele não me responde. Fala com ele. É, meu nome lá no Facebook é Gustavo Fofão. Não, esses dias eu cheguei pro Patrick e falei assim, Patrick, e aí, vai ter ensaio hoje? Ele, hã? Falei, cara, te mandei e-mail, te mandei no Facebook, não sei o que mais. Ah, só se me ligar no celular. Ô, velho, tá, a galera vai começar a acreditar nisso, não, cara. Não, para, velho. O pessoal tá falando comigo aqui, no Facebook com a hashtag, assim, sacou o Patrick? Daí ele com a hashtag. vamos lá aqui, ó. Perguntinha. Pedro V.F. Moreira. No violão de 7 cordas, qual a afinação padrão da 7ª corda? Pedro. O que você quiser, cara. Mentira, né? Na verdade, é assim, ó. É, eu afino quando eu tô tocando choro, samba, eu gosto de afinar em dó. É, fica, né, igual o Dino, 7 cordas tocava e tal. Essa galera tem muita gente que afina em dó, a maioria. Agora, como é uma 7ª corda, assim, né, você pode explorar ela mais grave, tem gente que afina em lá, fica muito legal. Legal mesmo. E aí... fica a gosto do cliente. Você pode experimentar outras afinações. Tem uma música minha, que tem no programa Talento e tal, que é Serradeiro, eu afino a 7ª corda em si bemol. Eu achei legal afinar em si bemol pra dar um gráfico, tocar um acorde com umas cordas soltas assim. Eu comprei a guitarra, né, de 7 cordas, coloquei ela em lá, assim. Você ganha um grave muito é bom. É pesadão. Tá vendo? É muito legal. Legal. Vocês vão vir com o baixista de uma vez, velho? que dá não um grave, dá um grave. Vira baixista, velho. Não, mas espera aí. Tá bom, me dá o baixo. Vamos lá, vamos cantar. O Léo, se pegar o baixo, eu perco minha vaga agora. Eu vou virar surdista. Não, eu sou surdista. Tá bom, vou tocar tímpano. Vou tocar essa aí? Ué, não, mas tocar essa aí é no final. Ah, essa é no final. Essa aí fica depois, já tem o açaí. Essa aí é no final. Já emenda, não mostra açaí. Aqui, eu vou aproveitar. Gustavo Fofão tá vendo a gente aí, vamos mandar o açaí hoje aí, viu, Fofão? Cadê o Fofão? Vem pra cá. Fofão, chega aí, cara, pra gente tomar o açaí. Aqui, ó. No final de semana passado, rapidão, dá tempo de falar aqui, mano. Eu entrei no meu Facebook, aí eu descobri um espaço lá nas mensagens que tem escrito assim, outras. Devia ter mais ou menos umas 300 mensagens. Mó paia, né? Porque a galera adiciona e o cara não responde. Então eu respondi quase todo mundo que tinha lá. Não dei conta de responder todo mundo, não. Fiquei tipo uns 2 dias respondendo. E tinha uma galera pedindo abraço. Eu anotei o nome de todo mundo e vou falar aqui agora, ó. Sim, abraço, sim. Para. Tá vendo, Patrick? Se fosse uma lista no papel, ó. João Pedro Passetti, Felipe Ferreira, Amaury Nunes, Ronian Andrade, Jâncer Coelho, Diogo Lima e sua namorada Isabela. Deve ter tanto tempo que o Diogo me mandou mensagem. Tomara que isso. É, Maxwell Freitas, de São José do Rio Preto. Thalisson Lourenço e seus amigos Igor e Matheus. E o Lipe Amaro, que inclusive falou que era vizinho do Patrick. E que tentou falar com o Patrick várias vezes e o Patrick não. Né, o Patrick não respondeu ele. Não, tô brincando. Não, mas é verdade. Ele falou que era vizinho do Patrick, tinha visto o Patrick algumas vezes e tal. E aí, abraço, gente, pra todo mundo. Muito obrigado por mandar mensagem pra mim lá. Eu tô, assim, tentando responder a galera, porque chega um monte de mensagem, assim. Mas todo mundo vai.
Vai ter o retorno aí. Um abraço pro Chaka, né? Morreu feio, velho. O Chaka? O Chaka. Tem que mandar um abraço pra ele. O Chaka do... Morreu que tem. Ah, entendi. Um abraço, Chaka. O que é isso? Você quer conferir aqui pra ficar assim? Essa música foi tema de uma novela, né? Ela fez parte de uma novela, assim.
Aí eu tinha uma guitarra e não tinha banda, não tinha com quem tocasse. Então eu tinha um programinha no computador. Eu fiquei ouvindo essa música mais ou menos uns 6 meses direto, véio, pra aprender a tocar o baixo, a bateria, os metais, pra poder fazer uma sequência. Não, mas no teclado, né? Ah, tá. Fazer uma sequência e tocar junto. Nossa, dei muita asa. Não consegui direito, não, sabe? Mas assim. Ah, legal isso. É legal, foi um treinamento muito massa, assim. Depois aí a gente evolui pra caramba. Claro, certo. Evolui. Vamos mandar um abraço aqui então. Próximo abraço aí. Vai lá, manda um abraço aí, Patrick. David Carvalho, manda um abraço pra mim. Só comprei o meu violão porque conheci o Cifra Club. Aí, ó. Ô, David, abraço pra você, cara. Parabéns. Parabéns. Manda depois um vídeo pra gente com você tocando o seu violão. Sim. Sim. Mais abraço. Dá um abraço aí agora, tá? Ah, Gruveiros, ó. Ó, PRK deve ser o Patrick, velho. Tem dois Patrick? O Patrick, você não mandou foto, velho. Mas vou te mandar um abraço também. Um abraço pro Patrick. Eu acho que é você. Assim? Você não mandou foto? O que foi isso? Que é isso, né? É, tem um lance aí. E não, para tá os Gruveiros, tá, motivo... Tá de bonança, Patrick, tá de bonança. Pra quem não sabe o que é isso aí, é tipo... eu junto de madrugada, assim, eu chamo a galera pra bater papo, porque não tem nada pra fazer de madrugada, né? Eu chamo a galera pra fazer bater papo, assim, a gente assiste uns vídeos, troca umas figurinhas, a gente comenta os vídeos que a gente acha legal, assim. O Tarcinho mesmo, a gente chegou a fazer uma invasão lá no vídeo dele, que foi bem legal. Você não mereceu, velho. Hã? Como assim, cara? Que isso acontecendo? Olha que legal ali, velho, ó. Iago Dantas. Cortando. Não, tá, não, gente. Ele faz isso pra caramba. Ô, gente, foi mal, velho. Mas é porque eu fiquei. Achei legal demais o cara falando. Fala aí, velho. Fala aí. Vai lá. Não, o Marco era o outro. Não, mas vou ler o do Iago então, Edson. Iago Dantas. Fala, Medeiros. Do Cifra Club. Fala, Medeiros. Cadê o Adriano e o Fofão? Foram pro Canadá? Na verdade, eles estão de férias, cara. Não sei se eles estão no Canadá, não, mas eles estão aí. Eles estão de férias. Ah lá, o Jessiqueira. Era esse aí que eu tinha falado legal. Valeu, Léo. Comprei um ukulele graças ao seu incentivo. Maneiro demais o som. Pô, cara, imagina se tivesse um cara que soubesse tocar direito, hein? Aí ia ser legal mesmo, né? Nossa. Não, tô falando sério. Nossa, a câmera tá te pegando muito bem, velho. Sabe aquelas bem, assim, véio, ah, eu não sou bonito, só pra ganhar elogio, sabe? É. Para, velho. Não, tô falando sério aqui. Véio. É muito legal o ukulele. Você vai curtir pra caramba o G Siqueira. Ele é bom. Legal toca mesmo. No busão. Faz o que o Léo falou, velho. Toca no busão. É, essa é a parte melhor. Essa é a melhor parte. Por favor, velho. Andrei Fabian. Edrey Fábio. Lê aí, Tarcinho. Ele não enxerga, tem jeito. Tá assim, lê pro Tarcinho. Lê pro Tarcinho. Como é ser endorser da Teca e para quando estão previstos os lançamentos? que é isso? Teca é pano, velho. Aquela marca de cueca, sabe? Ah, que... Olha o menino, velho. Ué, motherfucker, eu não sei. Foi uma brigadeira lá da galera. Quem tá voando é porque teve um... É, porque o Tarso é muito tímido. Mas tem novos lançamentos da agora coleção de verão, né? Coleção de inverno, porque a cueca é uma cueca casaco. É, não, mas agora eles estão inovando com a coleção de verão. Que ela tem muito pano, mas é um novo pano aí que eles estão desenvolvendo que ele praticamente não esquenta. Eu achei doido, mas assim, eu senti a raiva assim no coração do Patrick quando ele falou essas coisas, porque ele disse assim, agora eu vou descontar todas as que ele deu. Pra... Aí ele foi contando, velho, um sorriso foi abrindo de um lado, assim, só de um lado. Pra... Que pai, velho. Ah, tá bom. Vamos lá, Raposa BR. Se você não gosta do trem, você muda o trem, eu não gosto disso, velho. Oh. Olha, já vai, né, velho? Olha lá, ó. Raposa BR. Já existe clínica pra tratar viciados em Cifra Club? Esperamos que não. Existe, chama PS. PS? PlayStation. Oh. Ah, é verdade, velho. Esse cara vai ajuda, velho. Você tá incentivando a galera a jogar videogame em vez de tocar violão, Felipão? Não, eu acho que todo vício deve ser... visto com carinho, assim, né? Ah, se o pessoal viciar em PS, velho, a gente vai lá e começa a download Guitar Hero. É, não, mas ninguém aqui é bom nisso não, velho. Aqui. Olha lá. É esquisito não, aquilo, né, da galera aqui. Eu não consigo jogar aquilo também, não. É, eu também não. Olha lá, tem uma pergunta pra mim. Finalmente! Sempre tem, é só... Qual a importância, velho? É do Manteiga 360. Uau! Qual a importância de um metrônomo? Passa a manteiga, não. É na manteiga, a manteiga. Ô, manteiga. O metrônomo, cara, ele é um aparelhinho que ele serve pra ajudar você a estudar quando você tem dificuldade de manter o tempo constante, né? A pulsação da música bem firme, sem variação. Então ele vai manter um clique pra você ali. Aí, por exemplo, é super bacana pra estudar percussão, por exemplo. Que é um enfoque mais rítmico, né? Aí eu começo a executar os ritmos
concentrado na pulsação que o metrô não me dá, para não me perder, não acelerar, não ficar mais devagar, etc. Esse metrônomo é usado por todos os instrumentistas, assim, né, no estudo. Não é só para instrumentos de percussão, nem nada disso. E ele é muito usado em gravações. Por quê? Quando a gente está fazendo gravações multipista, o que, que é isso? Você vai gravar um CD com a sua banda, porém vocês vão gravar um instrumento de cada vez, vocês não vão gravar ao vivo. Aí o metrônomo é essencial. Sem o metrônomo, o risco de ter variações de andamento e estragar a gravação é muito grande, né? Porque quando a gente está tocando todos juntos, ao vivo, é natural que o andamento varie um pouco. Às vezes a gente dá uma aceleradinha, coisa que vocês podem nem perceber, mas a música respira, né? Quando vai gravar separado, não, tem que ser no clique, porque senão a gente não vai conseguir variar junto, né? E o metrônomo, para você fazer, por exemplo, estudos de técnica, você quer aumentar a velocidade, é perfeito, porque você programa, começa com 80 batimentos por minuto, aí você malha, na hora que o som estiver bem bacana, você joga para 85, aí você vai correndo atrás ali para chegar, quando estiver bem bacana, você aumenta mais um pouco, quando você vê, você está tocando em 120, 180, 140, e a velocidade vem chegando aos poucos. O erro de muita gente que quer tocar rápido e às vezes quer tocar rápido de repente, né? O cara aprende o exercício e depois já quer fazer rápido. O metrônomo ajuda aí gradativamente aumentando. Aumenta de 2 em 2, de 5 em 5, por aí vai. Isso aí, velho. Eu estudo com metrônomo bastante. A questão de tocar limpo, a questão de técnica não envolve só tocar rápido. Você tem que tocar bem. O que for rápido, o que for lento, assim... Cada vez que ficar mais limpo, mais soar melhor, assim, melhor vai ser sua técnica, né? Então, é isso. Inclusive, muitas vezes, tocar devagar é muito mais difícil que tocar rápido. Né? Ou tem coisa que sim. Tem coisa que sim mesmo. Muitas vezes. Você tem que controlar muito a duração da nota, né? A pegada e tudo. Conseguir chegar ao mesmo som de todas as notas. Exige mais cuidado. É técnica mesmo. Não tem jeito. Vamos tocar? Vamos lá. Vamos tocar um samba? Demais. Puxa aí, então. Vai lá. Fato consumado. Eu puxo? Puxa. Thank you.
Eu sou, né? Foi bom, né, velho? Nossa, é namoro, né? Bom, né? Aí começou meio xoxo, né, cara? Não, que isso, foi, foi massa. Vamos lá. Abraço, João Pedro DS. Manda um abraço pra mim e pra minha amiga Melissa. Aprendemos a tocar com vocês. Abraço, galera. É um prazer ensinar para vocês. Essa música, o Diabo me falou que foi um dos primeiros sucessos dele, assim, tipo... Reconhecido, né? Fato consumado. É, né? É. Pô, o Djavan tem disco pra caramba, né, cara? Música pra caramba. Negócio. Quando o primeiro disco dele, velho? Nossa. 83? Foi no final de 70, né? Agora final de 70? Eu não consigo lembrar. O primeiro foi o Djavan 1 mesmo. Depois veio o Djavan 2. Foi em 71. Igual a Led Zeppelin. Mas assim, tem um negócio... Eu não sei bem se é assim, né? Mas tem um negócio do Djavan, assim, que é bacana, que as músicas mais bacanas dele, assim, na minha opinião, assim, os álbuns mais legais são... Super desconhecidos, assim. Então, é... A parte... Eu gosto disso. Quando o cara... Quando as músicas, assim, que você mais gosta, são as que não foram conhecidas, assim. Ele tem muita música boa. Então, é legal vocês entrarem, assim, procurarem bem ouvir a discografia dele inteira, assim. Vai ter muita coisa boa mesmo. Muita riqueza nas músicas assim, dele. Pra gente foi difícil, né? Tipo, escolher as músicas, porque... Tanta música. Só tem música boa, cara. O cara só faz música boa. E a gente ficou duas semanas pra escolher e não... Escolhemos hoje, sei lá. É, foi isso mesmo. Então, um negócio legal também, que assim... Às vezes você para pra pesquisar músicos brasileiros, né? Músico assim, site, mas o cara que acompanha artista, né? Todos os caras mais tops da música brasileira, assim, seja guitarrista, baixista, baterista, já tocaram com o Djavan em algum momento, cara. Assim, esse é um ponto alto do currículo do cara, assim. É, com certeza. É. Inclusive o filho dele, né? É os dois filhos. Mas aí é nepotismo. É um moleque é muito bom. Ele é os dois. Tanto o batera lá, que também era da banda da Caça Era, filho do Djavan, que... Caramba. E o guitarrista aqui, Max Viana, manda bem desastre. Toca violão também pra caramba. Abraço, Djavan, que é esse cara. Te amo, Djavan. Lindo. Ó, Damário Batista, vocês estão tão bons que daqui a pouco vamos fazer faculdade de música no Cifra Club. Nossa, vem pra cá, aqui, vem pra cá. Aqui é muito. Não. Aqui é muito bom pra vocês virem. Ô, Damário, obrigado. Que isso, não é não. Não, foi um elogio, galera. Valeu, elogio, valeu. Obrigado. Vem mesmo. Muito bom. Luiz Mosquitão. Legal. Esse baixo tá parecendo um instrumento de sopro. Pô, legal, cara. Porque... Uou. Não, o Pastorius, né? Ele gostava muito de instrumento de sopro, assim. Pastorius é um cara que revolucionou a história do baixo elétrico. É o Jaco. É, ele, tipo, dividiu... Eu sempre falo isso. Ele dividiu o calendário do contrabaixo elétrico em antes e depois de Pastorius, velho. E ele arrancou os trastes que tinha no baixo dele mesmo, assim, cara, pra imitar instrumento de sopro mesmo, porque você tem frequências, né? O traste, ele te impede de tocar entre uma nota e outra, né? Aqui você toca todas. Aí fica... Esse é bonito, velho. Que legal, cara. Deixa eu tocar uma do Jaco pra mostrar. Tá, né? Claro. Lindo. Essa é Continuum. Nó bonito pra caramba. Você não estiver errado. Acho que tô certo. Vai lá, Filipão. Isso é massa. Hélio Graça. Eu gosto bastante do som do Cajon. Gostaria de saber se o som dele, volume, é suficiente para usar em rodinhas de violão em churrascos. Esse tipo de coisa. Ou tem que amplificar sempre. Eu realmente não tenho ideia. Obrigado. Ô, Hélio, o Cajon tem muito mais som que um violão. Por exemplo, tipo assim, a gente tem que microfonar tudo aqui para vocês poderem ouvir aí, né? Porque senão o som não vai. Mas aqui, o que tá saindo mais é o Cajon. Pra gente aqui que tá sem retorno, o Cajon ele fala mais alto do que os violões, com certeza. É claro que assim, né? Você pode tocar suave, você pode sentar a mão, tocar muito forte, mas em relação a fazer luau, acústico, churrasco,
Ele foi tocar com seus amigos. Ele é perfeito pra isso. Se você ver o programa que a gente gravou junto com o Pete aqui, o Pete conta um pouquinho da história do Cajun, como que ele foi criado e tal. E você vai ver que é bem isso mesmo. Ele foi criado para esse tipo de situações em que as pessoas estão reunidas e precisam de fazer essa troca musical, né? Esse contato, essa comunicação através da música. O Cajun, para quem não viu lá o programa, ele foi criado pelos negros que trabalhavam os escravos, né? No porto. Então eles carregavam caixas com vinhos, enfim, cargas inúmeras, caixas de madeira. E como os negros tinham sido escravizados e vinham da África, eles tocavam tambores, que eram típicos africanos. Só que os espanhóis que colonizaram aqui a América, eles começaram a observar que eles usavam o tambor também como forma de comunicação e proibiram o uso do tambor. Daí, eles começaram a pegar os caixotes que eles carregavam no porto e batucar no caixote e descobriram que tinha, né, toda uma riqueza de som também que eles podiam tirar das caixas de madeira. Aí começaram já a preparar caixotes especialmente para isso e tal. E daí foi evoluindo até chegar no Cajun que a gente conhece hoje, que são inúmeros, né? Tem vários tipos diferentes também, sonoridades diferentes. Vale a pena pesquisar que o Cajun, apesar de parecer super simples, é um instrumento super rico. Abraço para Christian Moreira. Aí, galera. Manda abraços ao vivo aí, desde Nicarágua. Faço muita propaganda ao Cifra Club aqui no meu país. Vocês são meus melhores maestros de música que nunca tive. Que massa. Assim sim. Peraí, pega um papel e escreva uma música aí, por favor. Escreva uma. Obrigado, Christian. Valeu, cara. Uma honra. A gente ouviu isso aí, né? É muito, tipo, pra gente, a galera acha que não, mas pra gente é muito gratificante trabalhar aqui, porque a gente tem contato com a galera do mundo inteiro, né? Tipo assim, tem galera do Iraque adicionando a gente, tem galera da Oceania lá, da África, e isso é muito doido, assim, saca? A gente ter contato com o povo do mundo inteiro
O que une a gente é a música, né? Tipo assim, o pessoal vai tal, gosta de ver a gente tocando, gosta do site, gosta dos vídeos e mantém contato com a gente, isso é legal. É igual a gente no elevador lá em São Paulo. A gente foi pra Expo ano passado. E aí a gente tava no elevador, chegamos da Expo Music, assim, vamos malhar. Aí subimos pra academia do hotel, estava fechado. Aí a gente descendo, entrou um japonês no elevador, olhou pra gente assim e tal. Camisa Cifra Club, ele... Cifra Club? I know you guys. I am from Japan. I'm drummer. And I know you too, Cifra Club. Mó legal, assim, o cara conheceu. Tem um cara que me adicionou, tava trocando ideia com ele. Ele mora num campo de refugiados, velho. Certo? Lá em Ganda, alguma coisa assim. Que isso? Muito, muito doido. Que isso, velho. É, sim. Mas é muita gente, é muito legal a gente saber que a gente consegue atingir essa galera com coisa boa, que é música. E o que eu acho bacana é que, assim, a gente não tá na posição de ser estrela aqui, né? Eu acho que o maior barato pra mim no Cifra Club é esse caráter, assim, de clube. É como se a gente estivesse aqui numa rodinha mesmo, fazendo um som. Que nem vocês fazem aí com seus colegas. Que nem muita gente pode estar fazendo agora junto com a gente. Né? Então, é uma coisa, assim, muito simples pra gente estar tocando aqui. Não tem nenhum pudor, né? Não tem nenhum receio de expor dessa forma pra vocês. Porque é realmente leve, é gostoso. Verdade. Isso é muito bacana. Aí! Agora, ó, tem um negócio muito bacana ali, ó. Vai lá. Pai do Vitor RM. Deixa ele assistir a gente. É. João. João, oi, pai do Vitor. João, pai do Vitor. O João roubou ali, pão, né? Ele não podia estar assistindo coisa pior. É, ô, João. É. Nós somos inofensivos. O menino podia estar na. É, rua. Olha só. Jogando pedra no vizinho. O menino tá assistindo o Cifra Club. Eu tenho. Eu tô tentando lembrar uma música aqui que tem João, velho. É assim, velho, às vezes. Aí eu acho que deve ser por isso. Me perdoa. Desculpa, gente. Tô tentando lembrar uma música que tem João. Olha só, essa pergunta aqui é muito legal. O Glauber Atanaka. Atanaka. Você pode dar uma dica quanto ao formato das unhas? Isso influencia muito? Ô Glauber, eu fui um cara que tive muita dificuldade com esse negócio das unhas, quando eu comecei a estudar violão de forma mais séria, assim. Eu entrei na faculdade de música com experiência muito de guitarra elétrica. Aí eu tava verde ainda no violão, sabe? Eu tava estudando violão pra entrar na universidade, então não tinha muita experiência. E de fato eu entrei sem nunca ter pensado em como que eu ia lixar as unhas, que formato, que tamanho que ia ter. Entrei tocando, né? E aí eu tive uma professora muito bacana que eu queria mandar um grande abraço, foi a Sandrinha. Sandrinha, obrigado. Que gastou muito tempo e paciência comigo me ensinando a lixar as unhas de várias formas diferentes. A gente experimentava, não, assim ficou melhor. Porque a minha unha, ela ainda tem um agravante que ela entorta pra baixo, assim. Ela faz que nem um bico de pássaro, assim. De papagaio. É. Mas, ó, em geral, o jeito mais comum de lixar as unhas é fazer com que ela fique com um formato arredondado, sem quinas. Isso é importante para ela não ficar agarrando na corda, entende? Então você tem que tentar compensar. Se a sua unha for torta, tenta compensar isso lixando. Se você tiver a unha torta, talvez não seja legal deixar ela muito grande, que nem a do Fofão. Não sei se vocês já viram, né? O Fofão tem uma unha desse tamanho. Desculpa. Mas eu acho que o mais importante de tudo é você ir pesquisando para encontrar o tamanho legal para a sua pegada, o seu jeito de tocar. Né? Se você olhar, por exemplo, os violinistas espanhóis usam as unhas muito longas. Já o pessoal que toca bossa nova, por exemplo, usa unha curtinha. Isso tem muito a ver com o tipo de som que você quer tirar. E uma coisa que para mim foi reveladora. Quando eu aprendi isso, melhorou bastante a minha técnica de mão direita. Tem que polir as unhas. Polir. Não é só passar uma lixa comum. Compra uma lixa que seja bem fininha, como aquela lixa que marceneiro usa para polir, fazer aquele acabamento na madeira, sabe? E passa com força na unha, passa bastante. Ela já quase não diminui o tamanho da unha. Ela só vai deixar a superfície polida, super lisa. Diminui muito o atrito com as cordas. As unhas duram muito mais tempo sem trincar, sem gastar. E o seu som fica mais puro, sem aquele ruído que a unha faz arrastando na corda. Então experimenta isso aí. Isso aí. É o número, se eu não me engano, acima do 800. A lixa, acima do 800 é legal de comprar. É. Porque ela é fininha. Vamos lá, mandar um abraço aqui para os nossos patrocinadores e agradecer. Boss, Musitech, Eagle, Nig, Basso, Planet Waves, Holland,
Fonix, Santo Ângelo e Carrom Pitt. Pitt, cadê você? Isso aí. Vamos encerrar, vamos tocar o último? Vamos. Vamos lá no açaí, então. Lá, hoje passou muito rápido, né, velho? É, foi rápido. Nossa, velho. Hoje foi gostoso, foi bom. É de Havana, né? Vamos pra açaí? Não que os outros não sejam bons, né? Mas esse também é muito bom. Falou! Um abraço pro Rafa Garcia! Falou!